Joãozinho. Hoje toda a galera lá de Franca veio aí, ó. Tá aqui, ó. Agradecendo a participação, os aplausos. Mais um primeiro lugar, primeira etapa do Paulista. Honra e glória a todos vocês pela torcida. Primeiro lugar, categoria Master, Superbike Pro. Campeonato Paulista 2014. Ah, parece que eu dei 14 voltas. Boa tarde, parabéns. Eu queria que você falasse um pouquinho pra gente como que você se preparou pra prova. Foi o domingo que a gente já falou com as outras categorias, um pouco estranho, todo mundo esperava chuva o dia todo, a chuva não veio ainda. Vocês acabaram correndo com a pista seca, isso te ajudou? Como é que foi? Ajudou que você acabou chegando em primeiro, mas fala pra mim como é que foi. Bom, primeiramente eu quero dizer que eu venho me preparando já há muitos anos para entrar numa pista de competição. Agradeço a Deus pela permissão e os resultados vêm de acordo com a necessidade de competitividade, claro, mas com todo respeito nas pistas, até porque eu sou a nova geração de uma categoria Master, uma grande honra, um grande prazer estar ao lado de pilotos que já têm vários títulos, experiência de pista fantástica, então, estando na nova geração aí da Master, espero poder colaborar com eles também, trazê-los para a competição de volta, né? Como disse o Tenebra, aqui a gente está se divertindo, está brincando e o resultado é consequência desse trabalho. A gente agradece a Deus pela permissão e eu queria dizer que a minha preparação tem sido feita com um preparador físico. Na nossa idade é um pouco diferente, né, daqui a de 20 anos atrás, mas a preparação física é muito importante, com aula funcional e me preparei para a chuva sim, fiz muitos exercícios me preparando para a chuva, mas realmente foi muito bom não ter chovido, pista seca, foi mais legal de brincar com o pessoal todo aí. Eu venho de um título já esse ano da Copa Pirelli e vim empenhado para disputar o Paulista mesmo, né? Mas claro que com todo o respeito, com todo o respaldo técnico e com pilotos maravilhosos ao meu lado aí, com certeza, principalmente, tudo isso é diversão garantida. Depois competição. Obrigado. Obrigado, parabéns a todos. Vou pedir só para vocês se levantarem para a gente fazer uma imagem de todos juntos.